disable the Soviets' reinforcement system by putting a hole in their base-to-base comms network. Head for the Eastern Communications Post and destroy its comms equipment. First, use the binoculars to locate the communications equipment at the facility. Fala aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Léo e vou mostrar vocês aqui no Metal Gear The Phantom Pain o que você vai estar fazendo para fazer para ranquear essa parte aqui, ranking S. Siga as dicas aí, furtivamente pegue todos. Isso, igual eu tô fazendo agora. Pegar essa metralhadora aqui, deixa eu ver. Eu não sei se é necessário levar ela, até porque eu pretendo não ser visto, mas eu vou mostrar o que você pode fazer para marcar todos os inimigos aí, sem que eles vejam você. Bora, boss. Snake Boss. Aqui, como não tem como eu usar o binóculo para ver todos, eu vou fazer com que eles me vejam. Aí depois eu só dou um restart e marco todos. Entenderam, galera? Vocês vão ver o que eu vou estar fazendo aí. Se der, é claro. Интересно, тот ученый сказал, что не боится заявления Рейка. И о той программе «Звездные войны»? Программа «Сой». Я предполагаю, ядерные ракеты. А почему он не боится? Он сказал, что нельзя будет сбить ракету, которая не видно на радаре. Ракета, которую не видно на радаре. Вот такими... Вы все растежу, где ла... Он сказал, где там aquele outro quartinho lá das granadas. Уже больше 20 лет. Так что, правительство хочет нанести удар? Конечно же нет, если только наш не атакует первым. Если бы на родине нанесли ядерный удар, Analysis это complete. Было бы ужасно. Да, была бы тайная ядерная война. Даже если бы выжили, говорят, нам бы не хватило припасов, чтобы пережить ядерную зиму. А тут нас как часто хватит? Olha o tanto de soldado soviético que tem aí. São soviéticos? Analysis complete. Analysis complete. Pronto, foi visto. Era o que eu tava querendo. Analysis complete. Mas mesmo assim tem muito mais deles por aí. Vamos, cara, vocês não vão vir não, pô. Enemy presence detected. The map has been updated. Você pode ver. Use a boa.
Aí você vai reiniciar no checkpoint. Você vai lá no checkpoint, não reinicia a missão. Porque aí vai ter todos marcados já pra você. Você vai estar sabendo o que, que você vai fazer, beleza? Então. Enter the Eastern Communications Post and destroy the target equipment. Aí, estamos de novo. Que é aquilo ali? Snake tava dançando? Partiu fazer ranking S agora. Tá vendo lá os pontos vermelhos? Estão todos marcados já. Eu já sei onde estão todos. Ou seja, eu não vou precisar de ficar procurando um por um pra desmaiar ou algo do tipo. Aí fica mais fácil agora, beleza? Então, olha só, se liga. Bora. Eles aparecem de onde a gente nem espera, tá ligado? Isso aí, ó. Fiz tudo que eu queria. Escuta! Vamos tentar pegar aqueles dois ali. Deixa eu ver se dá pra pegar um e logo após o outro. Pior que tem um ponto aqui no mapa que chama a atenção dos outros, tipo, você pode não ser visto, mas você pegou um, mesmo que ele não te veja, cara, eles vêm atrás de você. Como assim chama a atenção? Alguém explica isso? Milagre! Agora eu vou lá pro meu destino. Analysis complete. Agora eu vou pro meu destino lá, ver se eu concluo a missão e me mando daqui. Caramba, complicou aqui. Tá vendo? Os caras acham que me viu, só que não viu, cara. Eu fui num local demarcado pelo gráfico do game. Aí, tipo, é tipo um sensor. Ao meu ver, que você passou ali e vão te detectar. É foda, não fui visto. Sério. Tanto é que, creio eu, que eles vão voltar. Não vou nem chegar a me procurar ali, não. Olha lá, não falei? Bem que eu falei, ó. Olhando através da parede. Só faltava essa agora.
Analysis complete. Bora, Snake. Слышал? Наконец-то стали распределять танки по аванпостам. Отличная техника. Да, просто железные звери. Это, конечно, не самые новые танки, но лучше их все равно не найти. Легко производить, легко использовать. А душманы при всем желании их даже не поцарапают. Здравствуй, танк. Ладно. Aí tá o rádio, o comunicador que eu tenho que destruir. Aqui é o seguinte, galera, se você conseguir destruir isso aqui e sair fora sem que ninguém te veja, ranking S, na batata, eu tenho certeza disso. O problema é alguém... O problema é se ninguém me ver. Jogou uma granada aqui, todo mundo vai me ver, cara, tenho certeza. Vamos ver o que, que dá isso daí. Deixa eu esperar um tempo. Pronto, já foi descoberto. Só que não me viram, eu não fui descoberto. Sabe que tem algo, sabe que eu tô ali? Ah, tá vendo. Agora tem que vazar. Vou ter que vazar daqui mesmo. Good work. You've completed your objective. Now get out of the hot zone. Mission info has been updated. Foi por onde eles não me veem. Ai, caramba, isso tá me cheirando a ranking S, maluco. Mais um. O Rafa pira com isso. É, pessoal, se der ranking S, eu quero um mega like aí, beleza? É, se inscreve no canal aí, se caso você não é inscrito. Vamos ver o que, que dá isso aí. Compartilhe com os amigos também, se puder. Se puder não, por favor, compartilhe aí, vai, eu imploro, por favor. Droga, acho que vou ser pego, mano. Ah, nem, viu? Tomara que não. Eu só tenho a granada, eu não tenho outra coisa. A metralhadora eu tô sem. Pior que eu tenho que ficar esperando aqui. Ai, que saco, cara. É, acho que lá se foi meu ranking S. Droga. Acho que se foi meu ranking S, não é possível. Vamos ver no final da missão aí se deu ou se não deu. Provavelmente se tiver dado, o vídeo vai ser postado. Corre, Snake. E eu... Caramba, eu tô sem nada. Bom, passei. Vamos ver se dá ranking S aí. Extraction arrived at mother base. Mission complete, boss. Eita. Caramba, quase falei um palavrão aqui. Ranking S, galera. Então pode dar aquele like aí, compartilhar com os amigos. E quem não for inscrito, se inscreve no canal. Um abraço do Léo. Valeu, falou. Até mais.